Titanic, la película de James Cameron, sigue sendo um de los títulos mais taquilheiros de la historia com mais de 2 mil milhões de dólares, e um de los mais premiados com um total de 11 Oscars em 1998, é esse por isso que mais de 20 anos depois de seu estreno, sigue sendo objeto de análises por os cinéfilos. Em esta ocasião, uma nueva e alocada teoria afirma que Jack, é o protagonista interpretado por Leonardo DiCaprio, poderia haver viajado ao tempo hasta legar ao famoso barco. Segundo esta aventurada teoria que oferece uma coartada a alguns de los erros históricos mais criticados de seu guion, já que tendria informação impossível de conhecer ao momento em que se desarrolam os restos e ao Titanic. Assim, é o protagonista menciona la pesca e ao lago Wissota, um lago artificial criado em 1917, 5 anos depois do rendimento del popular barco. Também promete levar a Rose, interpretada por Kate Winslet, a uma montanha russa em Tomoelli de Santa Mônica, atração que foi construída há 4 anos depois. La aparência del personagem de DiCaprio também ha levantado suspeitas. Su corte de pelo no is típico de la Gran-Bretana del siglo XX, además de su mochila, a acessório que no se popularizou hasta la década de 1930, la primeira vez que Jack e Y Rose se encontram, Rose está a ponto de suicidar-se sumergindo-se em las profundidades del Oceano Atlântico. Afortunadamente para Rose, Jack consegue convencê-lo para que não lo haga, momento em que ela salva de uma caída quando se resbala. Además de salvar sua vida literalmente, Jack lhe dá uma lección recordando-lhe que vale a pena beber. Antes de salvar a Rose, Jack simplesmente está em la cubierta del barco, em mitad de la noche, sem hacer nada, casi esperando que ela apareciera. Tendo em conta que se tratava de uma noite de abril em meio del Oceano Atlântico, la temperatura devia ser muito baixa, por lo que todo indica que Jack tinha uma razão específica para estar ali, é a missão de Jacquero, porque Jack salva a Rose, lo que parece claro is que la missão de Jack era que Rose sobrevivera ao acidente, incluso a costa de sua própria vida. Y, a quiz quando la teoria se vuelve oscura, assegurando que é o verdadeiro cometido de Jack is que é o Titanic e se rendiera. Salvando a Rose del suicídio, Jack se assegura é o rendimento del barco puesto que ao ser membro de la alta sociedad, su muerte habría podido desembocar em um cambio de planes, como uma possível busqueda del cuerpo que habrían retrasado e incluso evitado el desastre. É o rendimento del Titanic sacude ao mundo inteiro, e Y a raiz de elo se creola actual guardia costera e Y se mejoraram los estándares de navegação mundial, por lo que talvez é o papel de Jack era garantizar el acidente para evitar um meio desastre ao futuro. Outra teoria assegura que é o protagonista e sem realidade é o Capitão Jack Harkness de Dr. Who Y Torchwood. Harkness queda varado ao siglo XVI e em Inglaterra Y tuve esperar em tempo real hasta el siglo XX para encontrar-se com el Doctor. Isso explicaria sua ubicação em el Titanic tanto em términos de lugar Y tiempo. Sin embargo, el personaje fue creado después de la película de Cameron, por lo que es improbable que Titanic y Y Doctor Who estén relacionados. Mas NOTICASNMSN, Stranger Things, primeras imágenes del rodaje de la tercera temporada, fuente, fotogramas.